Minha nova requisição. Isso daqui é um aparelho pro bruxismo, quem tem aparelho. Aí eu vou dormir a primeira vez com isso aqui pra ver se vai ajudar. Porque eu consegui trincar o dente de baixo e de cima. Hoje eu tomei anestesia, fiz restauração no dente e ela me indicou esse aparelhinho pra me dormir, pra ver se vai ficar bem à noite, porque nossa, dói demais. Eu acordo com a mandíbula toda travada. Vamos ver se vai funcionar, se é bom. Cadê, pai? Aí vem nessa caixinha pra colocar.